Hoje eu trago a resenha para vocês de um livro bastante polêmico, mas também bastante esclarecedor. Eu estou falando do livro Mentiram para mim sobre o desarmamento. Eu começo esse vídeo dizendo que hoje eu vou precisar muito da ajuda de vocês, porque eu sei que o tema do livro é sensível aqui na plataforma e muito provavelmente, além de ser desmonetizada, também vão reduzir o alcance desse vídeo. Por isso eu peço que assim que ele acabar, vocês compartilhem o máximo possível para que a gente alcance aí um número razoável de pessoas. Então, é isso. Agora vamos para a resenha. O livro Mentiram para mim sobre o desarmamento foi publicado pela Vida Editorial e escrito por Flávio Quintella e Benê Barbosa. O livro é dividido em 10 capítulos e 2 apêndices. Do primeiro ao nono capítulo é falado sobre as principais mentiras que mais ouvimos acerca das armas. No décimo capítulo é feito um resumo sobre as principais verdades referente ao tema. No primeiro apêndice é falado sobre o Programa Nacional de Direitos Humanos e no segundo apêndice sobre o Estatuto do Desarmamento. Como vocês podem ver, o livro é bem fininho, apenas 174 páginas, mas ele aborda bastante coisa. Por isso, no vídeo de hoje, eu vou fazer apenas uma passagem bem rápida pelos 9 primeiros capítulos, que são os capítulos que tratam a respeito das mentiras que mais ouvimos por aí acerca do desarmamento. E é claro, eu sempre saliento que é importante que vocês adquiram a obra e leiam, porque jamais a minha passagem rápida pelos capítulos vai substituir a leitura. O meu objetivo com o vídeo de hoje é fornecer argumentos bem básicos que podem dar algum embasamento para vocês conseguirem combater essas principais mentiras que tanto ouvimos por aí. Então vamos para a primeira mentira. O governo quer desarmar as pessoas porque se preocupa com elas. Nesse capítulo, os autores vão nos trazer para a realidade. Eles vão nos mostrar como a nossa visão de Estado é bem infantil. Porque nós imaginamos que, assim como um pai faz proibições para o bem dos seus filhos, o Estado também deve estar pensando no nosso bem quando nos proíbe de ter meios de autodefesa. Mas, como eu disse, essa mentalidade é bem infantil. Através de vários fatos históricos apresentados aqui no livro, nós podemos perceber que o Estado não é esse pai amoroso e que as suas intenções não são de nos proteger, mas de nos controlar. Todo governo ditatorial retira os mecanismos de defesa da população. Vejam só o que disse Mao Tse-tung. Todo poder político vem do cano de uma arma. O Partido Comunista precisa comandar todas as armas. Desta maneira, nenhuma arma jamais poderá ser usada para comandar o partido. Ou seja, desde que o mundo é mundo, ditadores retiram as armas da população, pois elas poderiam impedir o poder absoluto do Estado. Se as pessoas não possuem meios para se defender, viram fáceis reféns de qualquer ditadura. Mentira número 2. Armas matam. As leis de todos os países do mundo concordam com uma verdade absoluta. Para que se configure homicídio, é necessário que exista pelo menos uma pessoa agindo nesse sentido. Mas, depois que fomos doutrinados com sucesso pela mídia esquerdista que repete incansavelmente o mantra "armas matam", parece que essa verdade absoluta ficou esquecida. E agora nós temos a sensação de que não existe mais uma pessoa por trás daquela arma puxando o gatilho. Agora, a culpa não é mais das pessoas, mas das armas. Não são mais as pessoas que matam, mas as armas que matam. Bom, o absurdo dessa afirmação de que armas matam é evidente. Mas o que eu achei bem interessante nesse capítulo é que os autores explicam o porquê não ficamos sabendo dos inúmeros casos onde uma pessoa portando uma arma salvou vidas ou salvou a própria vida. E os motivos são três. O primeiro é a ideologia da mídia. A mídia brasileira é majoritariamente de esquerda, e a esquerda, como todos nós sabemos, é a favor das políticas de desarmamento. Logo, eles não vão dar destaque mesmo para nenhum tipo de notícia que favoreça o uso de armas. O segundo motivo é a noticiabilidade. A mídia, assim como qualquer outro negócio, visa o lucro. E no que diz respeito a notícias, as que mais chamam a atenção são as que dão mais lucro. Notícias com desfecho feliz, tipo um ônibus saiu do seu ponto de partida e chegou tranquilamente com todos a salvo no seu ponto de chegada,
não são interessantes, ninguém ia querer ver esse tipo de notícia. Mas, se a notícia fosse, um ônibus capotou e morreram todos os passageiros, ia chamar muito mais atenção. Então, esse tipo de notícia, esse tipo de desgraça, digamos assim, dá mais lucro. Em outras palavras, notícia ruim vende mais. E, por fim, ainda há uma escassez de relatos. Crimes com vítimas geram relatórios policiais e esses relatórios são fornecidos para a mídia. Mas, se a pessoa conseguiu evitar que o crime aconteça, portanto não há morte, pode ser que ela nem registre o boletim de ocorrência e, portanto, as autoridades não ficarão sabendo. E se as autoridades não ficarão sabendo, a mídia muito menos. E agora vamos para a mentira número 3. Países desarmados são mais seguros. Neste capítulo, os autores destroem todo o mito de que a Inglaterra é um exemplo de país seguro e desarmado. Eles explicam como se deu todo o sistema jurídico inglês e mostram que a Inglaterra sempre garantiu o direito à legítima defesa e que, inclusive, foi ela que influenciou as políticas armamentistas dos Estados Unidos. Vemos que no século XVII, o rei Jaime II, com as suas inclinações para a França e para o catolicismo, tentou desarmar a população protestante inglesa, mas não teve sucesso. Foi apenas após a Segunda Guerra que as políticas de desarmamento começaram de fato a ser implementadas na Inglaterra, o que fez os índices de criminalidade subirem tanto que chegou a superar os índices americanos em vários tipos de crime. Além da Inglaterra, os autores também citam como exemplo de fracasso a Austrália, a Jamaica, a Irlanda e o Brasil. Em todos esses, após a política de desarmamento ser implementada, os índices de criminalidade subiram muito. Referente ao Brasil, só para que vocês tenham uma vaga noção, em 2004, o ano que foi implementado a política do desarmamento, nós tínhamos 48.374 homicídios por ano. Em 2012, esse número foi para 56.337. Se aplicamos a política de desarmamento no nosso país e o número de homicídios aumentou, isso já deveria ser suficiente para a gente recusar esse tipo de política. Mas, para argumentar ainda mais, os autores ainda fornecem dados para que a gente tenha uma noção de países que são muito bem armados, como, por exemplo, a República Tcheca, a Suíça e os Estados Unidos, que possuem níveis de criminalidade invejáveis. Ou seja, não dá para engolir essa mentira de que países desarmados são mais seguros quando olhamos para a realidade dos fatos. Mentira número 4. As armas dos criminosos vêm das mãos dos cidadãos de bem. A primeira coisa que nós devemos ter em mente quando nos deparamos com dados e pesquisas fornecidos por esquerdistas é que eles são mestres em adulterar pesquisas para obter o resultado que querem. E no que diz respeito às armas, não é diferente. As pesquisas que eles usam para afirmar que as armas dos criminosos vêm das mãos do cidadão de bem são pesquisas realizadas apenas com armas rastreáveis. Ou seja, eles não incluem nessa amostra de pesquisa as armas que não possuem numeração de série, ou que possuem numeração de série adulterada, ou que são de fabricação caseira, ou que vêm de países onde não identificam suas armas. A pesquisa que eles fazem é mais ou menos assim. Eu quero saber quantas brasileiras são feministas. Eu vou fazer essa pesquisa, mas eu vou reduzir a minha pesquisa apenas para brasileiras de cabelo verde. O resultado da minha pesquisa será 98% das brasileiras são feministas. Ora, mas é claro, eu só entrevistei brasileiras de cabelo verde. Entendeu como funciona? Brincadeiras à parte, se bem que essa brincadeira tem um pouco de verdade, apesar de toda essa manobra, uma ONG desarmamentista chamada Viva Rio chegou à conclusão, através das suas pesquisas, né, pesquisas essas um tanto duvidosas, é importante salientar, mas ela chegou à conclusão de que antes do Estatuto do Desarmamento, ou seja, quando as pessoas podiam portar armas, apenas 25,6% das armas encontradas nas mãos dos criminosos eram armas que tinham sido roubadas de cidadãos de bem. O que significa que se todos os cidadãos de bem, sem exceção, entregassem as suas armas, ainda assim 75% dos bandidos estariam armados. E não esqueçam que essa pesquisa vem de uma ONG desarmamentista e que essa pesquisa foi um tanto quanto adulterada. Mentira número 5. As armas são produzidas apenas para matar.
Nesse capítulo, os autores nos explicam o óbvio. As armas podem ser usadas para uso ofensivo ou para uso defensivo. As pessoas que argumentam dizendo que armas foram feitas apenas para matar geralmente ignoram o lado defensivo das armas. O argumento delas seria o equivalente a dizer que facas foram feitas apenas para esfaquear ou que fósforos foram feitos apenas para incendiar. O uso ofensivo das armas é praticado por criminosos que visam matar, machucar ou ameaçar a vítima. Inclusive, mesmo no uso ofensivo, nem sempre a arma foi feita para matar. Muitos bandidos realizam assaltos com armas de brinquedo, que não foram feitas para matar. Mas ali a arma tem a intenção de ameaçar. A vítima, se sentindo ameaçada, se rende à vontade do criminoso. Já no uso defensivo, as pessoas nunca atiram para matar sem antes terem sido ameaçadas de morte. O que a legislação vigente fez foi deixar claro para o cidadão comum que se ele lutar para defender a sua vida e conseguir sobreviver, é bom fugir, porque senão ele será punido por não ter morrido nas mãos do bandido. Vejam só a notícia absurda que os autores relatam aqui no livro. Um dentista de 49 anos foi preso por porte ilegal de arma após quase ter o sítio assaltado em Ribeirão Corrente na noite de segunda-feira. Segundo a polícia militar, o homem estava na casa da propriedade quando ouviu um barulho e saiu para checar. Ele avistou então três homens encapuzados, tentou correr e foi baleado no braço direito por um dos bandidos. Mesmo ferida, a vítima conseguiu entrar na residência e pegar uma pistola, que não era registrada, e disparar contra os assaltantes que fugiram a pé por uma plantação. Após a ação, o dentista chamou a polícia militar, mas foi preso por não ter o registro do revólver que usou contra os criminosos. Ele teve que pagar uma fiança de R$700 para ser liberado. Depois dessa, é melhor a gente ir para a mentira número 6. Armas causam muitos acidentes caseiros e matam crianças. Nesse ponto, os autores são bem razoáveis e deixam claro que entendem a preocupação das pessoas quanto às mortes acidentais. Mas eles levantam alguns questionamentos quanto a usar isso como um argumento para se proibir as armas de fogo. Um dos questionamentos que eles fazem é: quais são as principais causas de mortes acidentais infantis? Para responder essa pergunta, veremos os dados do Ministério da Saúde referente ao período de 2003 a 2012 sobre mortes acidentais. Em primeiro lugar, temos acidente de trânsito, em segundo, afogamento, em terceiro, sufocamento, quarto, outros, quinto, queimaduras, sexto, quedas, sétimo, intoxicações, oito, armas de fogo. Apesar de ninguém cogitar a proibição de automóveis ou de piscinas, porque causam muitas mortes acidentais infantis, usam essa justificativa para a proibição de armas de fogo. Por isso, os autores argumentam, abre aspas, muitas pessoas acham que se uma arma cai no chão, ela quase que certamente disparará, e isso não é verdade. Ainda usando o caso da pistola como exemplo, se ela não estiver pronta para atirar, ou seja, se o ferrolho não tiver sido puxado, a chance de que ocorra um disparo é praticamente nula. Isso tanto é verdade que num país com 300 milhões de armas, como os Estados Unidos, o número de acidentes infantis fatais com armas de fogo não passa de 30 por ano, ou 1 a cada 10 milhões. Nenhum eletrodoméstico presente em uma casa tem um índice de segurança tão bom assim. Um liquidificador pode ser mais fatal do que uma arma, assim como uma batedeira, um mixer ou uma torradeira. Todos geralmente à disposição das crianças que se aventurarem a subir numa cadeira e abrir uma gaveta ou porta do armário na cozinha. Mentira número 7. As armas precisam ser controladas para facilitar a solução de crimes. Neste capítulo, além de explicar os malefícios de entregarmos o controle das nossas vidas para o Estado, os autores também explicam que, ao impor algum tipo de controle através de lei, isso não afeta em nada os criminosos, porque eles são chamados de criminosos justamente por serem transgressores da lei. Ou seja, ao impor o registro de armas através de lei, as pessoas normais, cidadãos comuns, vão registrar suas armas, mas os criminosos não.
Quando ocorrer um crime, em quase 100% dos casos, os criminosos estarão com armas sem registro. Ou então estarão com armas com registro que ele roubou do dono original. Em ambos os casos, o registro não vai servir de nada. E tem mais, essa ideia ineficiente de registro de armas não custa barato, porque são destinados vários policiais para realizar esse registro. Policiais estes que são pagos com nossos impostos e que poderiam estar trabalhando na linha de frente no combate ao crime. Mentira número 8. O desarmamento tem diminuído a criminalidade no Brasil. Parafraseando os autores, já seria horrível abrir mão dos nossos direitos essenciais em troca de uma segurança temporária. Pior ainda é abrir mão dos nossos direitos essenciais em troca de nada, porque foi isso que o desarmamento trouxe. Nada. De 1994 a 2003, ou seja, período ali de 10 anos antes do Estatuto do Desarmamento, os índices de criminalidade no Brasil só aumentavam, chegando de 32 mil para 51 mil homicídios por ano. Era evidente que tínhamos um problema de segurança pública no Brasil, mas também é evidente que não foi o Estatuto do Desarmamento que resolveu esse problema, como vocês podem ver neste gráfico. O Estatuto do Desarmamento foi implementado no dia 1º de julho de 2004. No ano de 2004 e 2005, tivemos uma pequena queda em comparação a 2003. No entanto, não podemos dizer que essa queda se deve ao Estatuto do Desarmamento, já que em 2006 o número volta a subir. Como vocês podem ver, em 2007 também tivemos uma pequena queda, mesmo sem nenhum evento extraordinário. Mas em 2008 os índices voltam a subir e não param mais. Mentira número 9. Qualquer cidadão de bem pode comprar e portar armas no Brasil. Eu mesma já ouvi esse argumento algumas vezes. Geralmente ele vem de pessoas que não sabem o que estão dizendo e querem encerrar logo o debate. Mas aqui no livro, os autores explicam bastante sobre o Estatuto do Desarmamento e após a leitura fica evidente que sim, o brasileiro tem sido privado do seu direito à legítima defesa. Dentre os vários pontos que os autores tratam, o que mais chama atenção é o artigo 4º do Estatuto do Desarmamento, que diz que, abre aspas, para adquirir arma de fogo de uso permitido, o interessado deverá, além de declarar efetiva necessidade, atender aos seguintes requisitos, fecha aspas. Eu nem vou me ater aos requisitos, vamos ficar apenas com a parte de declarar efetiva necessidade. Para que maior necessidade do que morar no Brasil, um país que tem 60 mil homicídios por ano? Como os autores bem argumentam, comprar, adquirir uma arma é um direito. A gente não deveria ter que explicar o porquê precisamos comprar uma arma, assim como não precisamos explicar o porquê precisamos comprar um carro. Inclusive, apesar de o carro provocar 46 vezes mais acidentes fatais do que as armas. Esse declarar efetiva necessidade só serve para tornar a lei subjetiva. E isso não só abre margens para corrupção, como também é um desrespeito às pessoas que enfrentam toda a burocracia, gastam tempo, dinheiro para conseguir todos os atestados necessários, para conseguir toda a documentação, bem como realizar também o teste de tiro, né, o curso de tiro, que também é uma exigência, para ao final de todo esse processo ser reprovado pelo Estado, porque o Estado julgou que não há efetiva necessidade naquele caso. E detalhe, toda essa burocracia e leis injustas são apenas para comprar uma arma, ou seja, para posse. No que diz respeito a andar armado por aí, as coisas pioram. Basicamente, só tem direito ao porte os policiais, as forças armadas e as empresas de segurança. Nas palavras dos autores, abre aspas, desde 2003, o brasileiro não pode andar armado e mesmo assim, como vimos no capítulo anterior, o número de homicídios cometidos por arma de fogo só tem aumentado. Como todo tipo de regulamento, a proibição do porte de arma não afetou os criminosos, mas somente os cidadãos ordeiros, respeitadores da lei. Esse é o destino de todos os esforços desarmamentistas: tirar a capacidade de reação das pessoas e submetê-las tanto ao Estado como aos criminosos.
Lembrando que os membros de alto escalão dos poderes executivo, legislativo e judiciário estão protegidos por guardas particulares armadas. E o mesmo é verdade para grandes empresários e milionários que podem pagar por esse tipo de força. Como os criminosos atacam sempre os alvos de menor perigo, quem acaba sofrendo as piores consequências da política falida de segurança no Brasil são as pessoas pobres e de classe média. Fecha aspas. E para concluir, eu ainda quero citar um outro trecho, porque eu acredito que representa o sentimento da maioria dos brasileiros. Abre aspas. O Estado e a mídia prestariam um serviço minimamente útil se apontassem os verdadeiros responsáveis pela situação calamitosa em que se encontra a segurança pública brasileira. Leis frouxas, força policial enfraquecida, sistema judiciário cheio de brechas, presídios abarrotados e pouco seguros e leniência na aplicação das leis. Um misto de fatores que na boca das pessoas ganha uma definição de uma só palavra, um sentimento bem comum entre os brasileiros: impunidade. O vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. A resenha ficou um pouco longa porque eu quis trazer o máximo possível de informações de uma forma bem completa para que vocês pudessem ter acesso, pelo menos assim, há uma pincelada do que é essa obra. Como eu disse no início, apesar de ser fininha, os autores abordam aqui esse assunto de forma brilhante, muito bem embasada. Tem uma parte aqui no final que é só com as referências, não vai dar pra ver, vai ficar bem desfocado. Mas enfim, tem muita referência, uma bibliografia bem grandinha. Então, assim, é uma obra que eu recomendo muito. Como sempre, vocês já sabem, eu deixo sempre o link para compra na descrição do vídeo, no primeiro comentário. Agradeço a Vida Editorial por ter me enviado essa obra e também a Auster Editora, né, porque é uma parceria entre as editoras. Enfim, se você gostou, já sabe o que fazer, deixa o seu like, o seu comentário e compartilha com outras pessoas, porque com certeza esse vídeo vai ter um alcance bem reduzido. O vídeo de hoje foi esse, a gente se vê no próximo vídeo. Um grande beijo!